Falar uma coisa, se eu ofendi alguém esse ano, eu só peço que melhore, para que ano que vem não ofenda de novo, viu? Bando de vagabundo. Eu que sabotei o copo dessa piranha. Eu que sabotei o copo dessa piranha. Botei uma bala boa, uma bala que bate a onda. Botei uma bala boa.